Essa cena que a gente está colocando foco é uma crença na cultura e nas práticas, no corpo, nas ideias de periferia hoje, com uma certa desconfiança do meio acadêmico e de práticas intelectuais que já não mobilizam tanto assim as ideias no mundo, nas práticas cotidianas, da vida. Existe uma preocupação em, de certa forma, contar uma história que não parte de um centro, mas que parte de vários centros, de várias histórias que se relacionam, que conversam entre si, e essa escuta permite entender essa relação, entender essas relações todas de coisas que acontecem aqui em São Paulo, ou em Nova York, ou em Durban, ou em qualquer outra cidade do mundo, em que a relação da periferia, do corpo negro, do corpo excluído, se torna presente, se faz presente. Da mulher negra, do homem negro, gay, ou das transexuais, dos transexuais também. Então não significa nem mesmo um movimento de dar voz a isso, né? É simplesmente um evento que ocorre nesse contexto, assim, que existe, que é potente e que se coloca hoje no contemporâneo. That was good, right? That was good. Existe uma ação de visibilizar esses corpos que atuam, que produzem, que têm as suas produções, a sua cultura, a sua vontade de estar, de ser, de criar esse movimento, mas que tendem a ser invisibilizados por uma cultura que é embranquecida, que é capitalista, é monetizada, e ela é homogeneizada, como se todo mundo tivesse que fazer parte de um único processo cultural, artístico, de pensamento. Then you engage. Now I'm going to connect. Now I'm about to engage. Conecta com todo mundo depois. And then I perform up and appreciate. A gente não está criando nada, assim, a gente está agenciando e colocando em movimento algo que já existe por meio de uma plataforma que chama Explode, que parte de videoclipes do que é denominado, ainda com muita abertura, de Queer Rap, que é um movimento que se espalha pelo mundo todo, e todos eles que estão pensando noções de corpo, enfim, todos esses corpos possíveis. Isso. Na cidade hoje. Assim. Se a gente entra com o princípio de vou dar visibilidade a uma voz que já é atuante, já é potente, já é forte, é quase um colonizador. É muito colonizador. Eu chegar no... eu como uma pessoa que estou no centro, posso permitir agora a uma pessoa que, agora você pode falar. Isso está acontecendo. Assim. Então é só uma reunião, uma junção de tudo isso aqui no Explode. Da gente estar conseguindo botar a nossa cara no sol cada vez mais, né? Vídeo que está acontecendo aqui hoje, tanta vista reunida. Eu me sinto muito feliz de chegar e encontrar tanta gente fazendo. Eu fico com um pouco de medo de como toda essa estética queer começa a virar uma caixinha, porque tem virado a super exposição e a super... Os olhos da mídia, de modo geral, têm pegado toda uma estética, estimulado até para uma... Pegando a criatividade da coisa, estimulado para uma superprodução, para que vire uma coisa bonitinha, encaixotada, que aí todo mundo vai começar, né, porque tá em alta. Eu fico com medo dessa coisa virar só uma grife e a gente esquecer as nossas casas, os nossos trabalhos. De ordem política, de ordem de dia a dia, de ordem de estar aqui igual, de igual para igual.